Fala Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolezão na Avenida Europa. Hoje é um sábado maravilhoso, a gente vai ver vários carros da hora por aqui. Esse lugar é um dos lugares mais legais do Brasil para você ver carro diferente. Por quê? Tem várias concessionárias aqui, tem várias lojas legais e o pessoal vem aqui pra passear com os carros, pra ver carro legal, vem aqui pra comprar carro, porque tem várias lojas de carros da hora. Então tem muito carro exótico aqui, tem, cara, praticamente todos os carros diferentes que tem no Brasil, algum dia já passaram aqui pela Avenida Europa. Esse lugar realmente é diferenciado, velho. Esse lugar é da hora demais. Estamos com o Golzão paradinho aqui na frente de uma loja. Parei aqui pra tirar umas fotinhas. O John tá fazendo uns videozinhos e tal. Essa loja aqui era uma loja muito louca. Ela mudou lá pra outro lugar. E aqui do lado já tem uma Lamborghini, já vou mostrar pra vocês. Se inscrevam no canal. Todo dia tem vídeo novo, galera. São 3 vídeos por dia e muito conteúdo diferente pra vocês. Olha que bagulho louco, tio. Aqui o bagulho é louco. Ó, uma Huracan aqui. Da hora. Aqui tem 3 tipos de Huracan diferentes. Uma Huracan Evo, sinistra, laranjona, coisa mais linda. Aí aqui tem uma STO. Cara, essas STO são muito loucas porque elas são tração traseira. Isso aqui, então, tipo assim, isso aqui é uma Lamborghini tração traseira, V10 tração traseira. Você imagina o quão louco não deve ser andar num carro desse, velho. Na moral, olha o tamanho do abafadorzão traseiro ali, que louco. Dá pra você ver que a maioria do para-choque é tudo exposto, lá, ó. Dá pra ver a parte de trás da roda, o escape ali, o difusor traseiro de fibra de carbono. Esses carros ficam aqui praticamente todos os dias do ano, então é um lugar muito legal pra vir visitar e tal, pra quem curte carro. Ver os carros aqui parados é da hora. Não pode entrar, não pode tirar foto lá dentro, é embaçado, tá ligado? Tipo assim, não é um lugar acessível, mas pelo menos você tá vendo o carro pertinho aqui por trás do vidro. Ó, cubo rápido, ó, o parafuso da roda traseira ali, muito louco. Da hora, isso aqui também é uma Evo, Huracan Evo. Acho que as Evo que tem a... Deixa eu ver se a outra ali também tem o cubo rápido, ou se é opcional. Não, é opcional, aquela ali é sem furos. Mais louco, né, velho? Olha que coisa mais maravilhosa. Olha a traseira desse carro. Pneu Potenza. Usa Bridgestone, que engraçado. Nem sabia que esse carro vinha com Bridgestone. Achei que vinha com... Geralmente vem com Continental ou com Michelin esses carros assim, mais da hora. Muito louco. Olha o intakezão lá em cima digamos, aquilo ali é tipo um capô, né? É um capô porque ali que é a tampa do motor. E é legal que ele sai inteiro. Tipo, você tira 4 presilhas ali e ela sai inteirinha. Muito da hora. A Boxerzinha vendendo lá no fundo por uma bagatela de 549 mil reais. Coisa boa. Meu, muito carro bonito. Uma Maserati zona. Essas Maserati são praticamente um carro de luxo com motor de Ferrari, geralmente. Da hora. Igual uma moto ali. E aqui você não vê só carro, tá ligado? É carro, é moto, é tudo. Todo tipo de veículo automotor você vai ver passando por aqui. É bem da hora. Vamos lá pro postinho, que lá no postinho é o point, tá ligado? Que eu parei mais porque tinha, na verdade tinha uma Urus muito linda, na mesma cor que aquela Lambo ali, aqui na frente, mas acabei chegando tarde demais. Eu parei o Golzinho ali, fui tirar umas fotos dele, a Urus vazou. Mas tem 2 postos de gasolina aqui, bem da hora. Eu já vi uma SF90 ali em cima e a gente vê muito carro legal acelerando. E é bom que hoje é um dia que tá, tipo, tá um clima perfeito, velho. Não tá chovendo, não tá calor, tá da hora. Lambo vindo aí. Eu vi um ronco bem estridente de um V12. Só não sei se tá vindo pra cá. Então vamos ficar meio esperando ela aqui. Mano, tem alguma coisa muito louca subindo aqui, tio. Moças trombetas do céu. Eu quero ficar ali no meio, ali, ó. Foda-se. Meu, tem alguma coisa muito louca vindo aí, mano. Eles não estão entendendo o barulho que o bagulho tá fazendo. Uma Lambo, não, Nossa, são 2. Uma Ferrari e uma Lamborghini ali, ó. Que da hora. Esse carro é muito louco. Essas rodas são sinistras. Tudo de cubo rápido, ó. Que louco. E todas as peças são de carbono forjado.
sinistro. Aerofólizão. Ó, falando com o dono aqui, ó. Esse carro tem kit Novitec. Ali as molinhas, olha lá que da hora. As molas Novitec. Esse aplique aqui é Novitec, esse aplique da saia lateral, o retrovisor e esse aplique da asa aqui, ó. Muito louco. Esse capizão dela tá só o cano praticamente. Sinistro esse carro, mano. Nossa, sinistro. MG V8 turbo. Porschona da... Esse aqui é deve ser uma Turbo S das novas. Animal esse carro, hein? Eu não curto muito a roda desse carro, não sei porque, não me agradou muito o estilo dela. Mas o carro é sinistro. E, cara, é difícil falar isso, mas é o carro praticamente imbengável, uma Turbo S dessas aqui. Não tem como, mano, anda mais que tudo esse bagulho. Eu acho que o Astra... O Astra Forte, o Astra Forte deve andar perto. Tipo, isso aqui, galera, é um carro que, assim, Stage 2, tá? Vamos falar tudo de carro, tudo Stage 2. É muito canhão, mano. Muito canhão. Ó, tem um... Legal que tem uns riscadinhos aqui, ó, só que tem PPF, ó, dá pra ver aqui, ó. Olha lá, tem PPF. Então isso aí, tipo, só pra passar um soprador ali que sai. Isso é bem legal dos carros com PPF. Outra Turbo S. Animal. Ó, a cor da... Só mudando a tonalidade da roda já muda bastante o carro. Isso daqui é o bagulho mais insano de todos. Acho que dos carros, assim, tipo... meu sonho de consumo antes sempre foi... GT3. Sensacional. O barulho da GT3 que da hora. Esse carro é muito louco porque tipo, é um V12zão, motor dianteiro, central dianteiro. E aí, só na boa? Aham. Melhor agora, né? De V12. Cheirinho. Toma cuidado, tá sem PPF. Coisa Cheirinho boa. de Itália. Tá com mais cheiro de paito. Ele tá com 100, O brasão é pintado, ó. Que louco. Tem 200 km só o bagulho? Acabou de chegar. Acabou de chegar, Zerinho. Pegamos ontem, pegamos o quarto, tá? Da hora. A cor dessa roda é muito bonita. Muito bonito. O carro é muito bonito. Olha que louco. Tá de escape original ainda e tal, mas é um V12 cabuloso, tá ligado? É muito da hora. E esse aqui é o barulho mais lindo de hoje, com certeza. Uma SV. É a única no Brasil. Esse carro é... Olha lá. Uma de 600. Só tem uma no Brasil. Essa daqui. Uma SV. Olha que louco, os carbono dela é tudo dry carbon, ó. Tá vendo? Que não brilha o carbono. É tudo carbono seco. Isso eu acho muito louco. Ó, tá bem, tô chocado. Não dá, né? Eu posso ter... Não quer te Que da hora. Qual que é a tua? Dia 5 ficou melhor, né? Chega mais alguém aí. Olha os radiadores aqui atrás, que legal. Escapizão. Sinistro. Sério, esse aqui é um dos barulhos mais loucos que eu já ouvi na minha vida, mano. O V12 o tal do V12 é desgramado de barulho. É muito bonito. Achei que fosse customizável a chave. Até tá com a etiquetinha aí. Da hora. Pode ser que quando você vai configurar o carro, Pode ser que tenha essa opção, né? colocar nos acordalas ali. Eu acho que... Olha que coisa mais maravilhosa, velho. Olha esses bancos. Nossa, o cheirinho de Ferrari é sinistro. Coisa linda. Olha que louco. Olha, os pedal de seta mudaram. Olha que da hora. Muito louco. Chegando uma Porsche GTS. Chegando outra 812 ali. Tá ruim o rolê hoje, graças a Deus. Tem a telinha lá do passageiro também.
Cara, que sinistro, velho. Que sinistro. Queria ver se esse banco é confortável. Se é mais confortável com o 488 ou não. Da hora. O carro é mais confortável com uma 488? Acho que sim. Acho que sim. Da hora. Eu andei só com uma 488 com roda. Entendi. É porque parece, tipo assim, os bancos dela parecem mais seco do que da 488, visualmente, tá ligado? Não sei andando, mas é muito da hora. Lindo carro, mano, parabéns. A configuração é sinistraça. Esse azul ficou muito louco. Esse GT3 é muito da hora. E um 812 sinistro. O IPE e os caramba. Olha esse capizão. Da hora. Pô, vou lá em casa pôr o terno e já volto. Tá bom. Olha que louco, mano. Um bagulho branco com interior vermelho. E é um branco bem pérola. Olha. Você não vai dar pra passar pra vocês na imagem a tonalidade desse branco, mas é sinistro. É muito bonito. Pode ir, Que da hora a frente dela. Acho louco esse suporte de placa de Ferrari ser tipo colado ali embaixo. Nossa, pena ser furado, né, mano? Olha, é furado ali. Que agonia. Podia ser coladinho com uma 3M ali, já era. É, se bem que pela posição dela, ela ia deitar se fosse colada. Não ia dar certo. Tem que achar outro lugar. Da hora. Vocês curtem roda preta? Sim, eu não curto tanto a roda preta. Eu acho que fica bem mais legal uma roda mais clara. Acende o carro. Pneu 275 35 aro 20 na frente e 315 35 aro 20 na traseira. E é legal ver como o pneu tipo, é de perfil alto, tá ligado? É realmente um carro mais voltado pro conforto do que outra coisa, ó. O símbolozinho da Ferrari aqui no pneu. E olha esse aqui, ó. Olha o tanto que tem de pneu aqui, ó. Vamos aqui na Porsche, ó. Se liga, olha a diferença. Olha lá. O pneu é quase 2 dedos mais alto. Pra vocês terem mais ou menos uma ideia. Da hora. Esse pneu aqui é um 315/30 aro 21. E aquele ali é um 315/35. Uma S63. Isso é confortável, mano. Nossa, isso aí é um carro de luxo, assim, animal pra usar de dia a dia, tá ligado? O cara tem muito dinheiro. Uma dessa aí blindadinha. A dele é blindadinha, ó. Coisa linda. Da hora. O cara vai sair de 812. Vou dar uma aceleradinha pra gente ouvir o ronco da bichinha. Esse carro é lindo demais. Vai sair pra lá. Ficar a foto dele já pra... Quero muito ver ela acelerando, velho. Quero muito ouvir o ronco desse V12 pessoalmente. Que carro lindo, né, mano? Olha isso. Olha o detalhe da seta. O farol, a entradinha de ar ali no capô. Esse carro é lindo, cara. Lindo. Deu aquela ardida no ouvido assim. Não sei se vocês conseguem ouvir a mesma coisa pessoalmente, como é pessoalmente, tá ligado? O mic é bom, a câmera é boa, mas não sei se dá a mesma sensação. Sinistro. Que merda de trânsito! Bonito o bagulho, né? É o famoso aspirador de pó mais rápido do mundo, aquele ali. O design dos carros elétricos é muito diferente, né?
Sei que muita gente tem ódio dos carros elétricos e tal, mas a gente tem que admitir que, meu, muita coisa... eu acho legal eles lançarem os carros elétricos, porque assim, eu não acho que o futuro do mundo seja carro elétrico. Eu acho que o futuro é carro híbrido. Porque, meu, ainda mais num país igual o nosso, sabe? Nunca que um carro elétrico vai conseguir andar 1000 km sem ter que carregar no meio do caminho, entendeu? E é uma coisa que você tem que parar muitas horas para carregar. Então, eu acho que o híbrido é a resposta. E é legal ter carro elétrico porque eles desenvolvem melhor os motores elétricos, e quanto mais desenvolver os motores elétricos, melhor os híbridos ficam. Muito louco o tamanho disso. Friozão cabuloso. Carro elétrico são carros bem pesados por causa das baterias e tudo mais. E é engraçado como a frente geralmente é bem fechada, tá vendo? Não tem muito espaço para radiador, porque não precisa de tanto radiador. Eles têm radiador também, tá, galera? Para refrigerar as baterias. Mas é bem menos do que um carro normal. Os banquinhos vermelhos dentro, sensacional. O carro deve ser confortável usaço. A traseira desse carro é muito louca, porque ela é gigantona, ó. Da hora. Ali dentro tem uma MG GTR. Sinistro. V8 biturbo. Que louco, esse carro é louco. É legal ver ela de perto. Não pode filmar lá dentro. Essas lojas nunca pode filmar dentro. A gente filma os carros que estão aqui fora. Alguma hora a gente vê uma daquela ali na rua, eu mostro o detalhe dela pra vocês. Ô John, start. Animal, mano, animal, sensacional. Isso é louco, isso aqui é muito louco, tipo, ver um V10zão desse pessoalmente assim acelerando. Vocês viram o escape do bagulho e tudo mais, a gente vê todos os carros parados, mostrar os detalhes dos carros e por fim, ver os carros acelerando é sensacional, cara, sensacional. É muito louco e é por isso que eu gosto tanto dos motores grandes dos carros italianos, tá ligado? Porque você vê, tipo, o Porsche anda muito, o Porsche anda mais que aquela Lambo. Mas a Lambo, meu, choca. Como é que eu vou falar? A aparência do carro, o barulho do carro é totalmente diferenciado. O rolê hoje foi muito da hora. Você tá maluco? É legal. Eu falei pra vocês, é muito louco ver a diversidade. E sabadão é um dia perfeito pra vir na Avenida Europa, cara. Porque sempre tem as lojas e tal, você tem que sair pra caçar, tá ligado? Tipo, ver qual loja tá mais da hora, qual lugar tá mais legal. Porque sempre ver os donos dos carros tomar café da manhã aqui, trocar ideia, comprar carro novo. Então um rolê sinistro. Se inscreva no canal que todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia, muito conteúdo diferente pra vocês, sempre atrás de carros novos, montando vários carros legais. Cliquem na bolinha aqui pra inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos assim, clique em cima. E valeu, Petrohead, a gente se vê no próximo vídeo.